Novidade? Novidade, é, pô. Qual que é a novidade? Novidade é que consegui um trampo aí que Ih, rapaz, tá. ficou bonito, Tô cara. vendendo essa Land Rover aqui, tá ligado? Essa aí é a novidade? Você tá Com vendendo a Land isso. Rover? Então, também, também. Mas tem outras aqui que eu não posso falar pro senhor. Só me deixou curioso, então. Mas, é, pô, essa é a intenção. Pode crer, mas isso vai ser bom ou vai ser ruim? Vai ser bom pra mim e pro senhor. Ah, tranquilo, tranquilo. Mas se não for Mais tarde eu envolver troco ideia com o dinheiro, vamos senhor. ver. Tranquilo, tranquilo. Não, pô, envolve muita grana, patrão. Muita grana Que isso mesmo. aí vai quebrar, pô. Não, pô, mas é tudo a nosso favor. Relaxa. Ah, tranquilo então, velho. E a Land Rover, você tá Já querendo vou quanto pegar. nela? Não, pô. O cara que eu conheço aí, mano. Os 80 mil já quebra o galho, tá ligado? Que é usado, hein? Na 2015, tá loja, ligado? esse carro tá quanto? Que eu não conheço muito. Pô, nem sei. Eu até posso ver pro senhor lá com o pessoal da concessionária, tá ligado? Caramba. Vamos ver. Qualquer coisa a gente pega esse Land Rover sua aí, velho. Deu tranquilo? Já é, pô. Eu vou. Tranquilo. Vou botar meu chapéu, meu terninho lá e vou cobrar aqueles vermezinhos que pega escondido lá. Pode crer, é nóis. Já Deixa eu é, pô. olhar. Novidade. O cara vai e não fala novidade, velho. As ideias. O negócio é o seguinte, eu não vou me candidatar para prefeito. Eu sei que eu perguntei, mas eu decidi não. Mas eu tenho que ir à caça. Eu tô vendo até se o gordão tá ali na frente, porque ele que conhece mais os caras aqui, né? Que esse cara parece que dorme aqui na praça. Então eu vou falar para ele tentar achar algum candidato a prefeito bom, tá ligado? Pra gente poder conversar. Que esse cara que vai arrumar meu portão, mano. Vai ser esse cara, tio. Uma garagenzinha. E aí vai ter meu apoio, tá ligado? Deixa eu ver se esse gordão tá aqui. Não tá aqui, não. Não tá aqui, não. Tá tranquilo e tal. Se não tá aqui, não tá aqui, né, tio? E os colombianos? Será que os caras conseguiram lá já, mano? Pegar meu dinheiro? Será que já conseguiram? Chegando o cara aí, tranquilo, só de bikezinha, andando com sua bikezinha, meiotinha, fazendo dedo pros outros, ó. Passou fazendo dedo pros outros, se liga lá, os caras ali vão ficar puto? Eu não sei se vai ficar puto, né, mano? Aí, irmão, cuidado aí, mano, os homens tá passou ali agora, cuidado aí, mano, cuidado. Tá queimando o pneu aí. Ô, vem cá, o Vem do cabelo verde. cá. Vem cá o quê, mano? Fala aí, Vem o cá, que que por favor, é? vem cá. E Vem esse cá, mano com por essa favor, arma vem aí, cá. tio? Que eu aguardo isso aí, mano, eu vi os caras ali Relaxa, relaxa, agora, hein? parceiro. Vem cá, vem cá, Virou crime, caralho. Nome dever de. Virou, Ruiena, virou. Brasil, Ruiena. Ele vai ser sequestrado no homem, Relaxa, mano. irmão. Fica Vem cá, vem vendo. cá. Era Vai ser Slabella, sequestrado? certeza. Não vai, não vai. Ele é traficante. Como Vai assim, dar mano? ruim isso Boa aí, viu? tarde, cheguei, piazada. Então eu não vou pra lá, não, pô. Você tá falando que o Não. cara é traficante? Não Vem vai. cá, parceiro. É mais importante do que o senhor pensa. Juro pra ti. Não vai Pode confiar rolar em mim. Precisa Vem pra comprar um. Não cá, vai irmão. ligar Chega pra aqui, cima chega hoje. aqui. Pode Vem pra cá do confiar em mim, mano. caralho, Pode confiar em irmão. Vou mim. confiar nesses caras, não, tio. Não vai Tira essa rolar o baile máscara da aí, mano. pracinha hoje. Não vai, pai. Não vai, Vou deixar esse pai. cara vir, pode Não deixar esse vai, cara pai. vir. Ô. Senhor, eu te conheci. Eu conheci pelo cabelo. Deixa eu só fazer uma Pode coisa aqui. falar. É o seguinte. Que é o subtenente, parceiro que te atendeu quando você falou do sequestro. Ah, você é tenente. Eu tô. Pra ficar tranquilo, mano. Não sou Os nenhum caras ladrão, meteu nenhum o louco ali assaltante. falando que você era traficante, pô. Tô. Cara, sai correndo. Relaxa, relaxa, mano. Só vem pra cá, só vem pra cá. Porra, tá louca? Fala Te aí. provavelmente localizou um dos O cara RG dele e caiu de tudo. bike ali. Não, pode deixar esse aí, tá mostrando o dedo meio pra gente. Pode deixar no chão ali. Pode Uma hora o crer. Samuel vai se dar conta. Parou web namorada? E aí a gente tá. Aquele parceiro ali tá me ajudando, beleza? A gente tá localizando os indivíduos. A gente já localizou um, já localizou o helicóptero. A gente só falta localizar o outro e a moto, beleza? Tranquilo. Eu queria mesmo que vocês localizassem meu dinheiro, tá ligado? Acho que Não, esses relaxa, relaxa, a gente vai caras. achar. Tranquilo. Eu tô precisando muito desse dinheiro que é uma quantia muito alta. E eu tava querendo fazer um investimento, né? Então, meio que vai me quebrar isso aí. Relaxa, parceiro, que nós vai na caça do suspeito. Pode Só não crer, me pode identifico crer. pro senhor por segurança minha, tá ligado? Tranquilo. Esse Mas nós cidadão que vai chegou aí buscar aí o também é com bagulho. vocês, hein? É nossa, É, com a pode estar gente. também o velho aí, desgraçado. Pode crer, Me pode crer. respeita, caralho. Sou um cidadão de bem, só tenho cãibra de vez em quando. Caralho, mano, você tem uma voz E o intestino eletrônica, solto? mano. Puta que pariu, velho, soltou um Oi, peido amigo, aí, mano. O Podem cara tem repetir uma pra mim, voz por favor? eletrônica, mano. Ó, velho, você tá peidando Ah, aí, mano? amigo, que meu aparelho auditivo às vezes até se confunde com a minha voz.
Pode crer, pode crer. Vocês ficam bem aqui, mano. Entendeu? E o cara Vocês desmaiou lá. chegaram a ver o mecânico gordinho que fica por aqui? Você sabe se você vê ele por aqui hoje? Ah, não vi aquele lazarento. Pode crer, tava querendo atrair. Qualquer coisa, se ele aparecer aí, fala que eu tô procurando ele, tranquilo? Como que é teu nome pra avisar ele? Tonhão, Tonhão. Só falar que o Tonhão Tonhão, beleza. tá procurando ele. Vou falar pra ele se eu achar ele. Demorou, valeu, irmão. Falou, boa tarde pro senhor. Boa tarde. Tonhão. Trouxão, ele Acabei de tomou um acordar. rola bonito, hein? E aí, ô David? Qual que tá pegando com esse. Só carrão, o cara anda por cima do carrão, ué. Rapaz, vai quebrar não o vidro andando aí? Nada é. Nada, o bagulho é blindado. Quer dar uma volta aí? Carai. É mesmo, hein, mano. Eu tava querendo comprar um carro parecido com esse aí. Esse aqui é o quê? Dá uma volta aí, bora É o lá. Huracan, esse aqui? É Lamborghini Veneno. Ah, o Esse Veneno, veneno, né? velho. Esse aqui é mais caro um pouco, mano. Não, é veneno. Poxa, dá um Quer dar uma teste aí, volta? então. Deixa eu dar um teste. Eu quero. Sim, nunca Que andei num carro lote, hein? desse aqui, mano. Bora lá. Rapaz, que carrão, mano. Calma aí. Bonito o carro, hein, irmão. Brincadeira, velho. Ô, tomara que ninguém pegue meu carro aqui. Ô, Samu! Oh, Samu! Ô, fala, Samu! fala, dele. Ô, dá uma olhada no meu carro aí, mano. Deixa ninguém pegar meu carro aí, não. Qual é seu Aquele carro? vermelho Ô, ali, Vinão. ó. Vermelho, vermelho. É nóis, é nóis. Beleza. Tá Ô, louco, né, mano? Tem que avisar, né? Que senão os caras ali passam e já era, leva. Não, os caras passam a mão ali e já era, vai, leva pro desmanche. Exatamente, carai. Cuidado aí, mano. Acho que a traseira desse carro aqui é mais cara do que meu carro. Tem alguma estrada aqui que a gente pode acelerar? Porque vocês são da lei, né, irmão? Então, não sei se, né? Ué, não A sou da gente lei não, pode. sou civil. Ué, você não tava junto com Por aquele mim você cara ali? pode sair Falou sem lei. que é da lei? Ah, ele é, esse aí é. Ah, tá. Eu Mas ele perguntei, tá em achei que forga, todos ele não eram. pode prender nós. Ah, sim, entendi. Mas Só é, dá sei lá, né? aceleradão aí. Bom, demorou então. Vou pegar aquela reta da direita ali. Mas calma aí, deixa. Ah, deixa o caramba, já tá aberto pra nós. O bicho é nervoso, hein? Eu nem acelero direito, o Tá bicho já tá ligado, né? correndo. Olha isso, cara. Nossa, tá saindo muito de traseira. 300, nossa, não dá pra acelerar muito porque tem muito carro. Calma É, aí então, nesse carro aqui eu já bati 405 já. Aí tá, 405. Aham. Sabe onde que é o local bom pra testar isso aqui? Lá naquela pista de corrida, tá ligado? Lá tem um retão. Quer ir lá? E acho que seria uma boa. Deixa eu lá, só dá pra dar uma testada lá. Porque aqui tá cheio de carro, não dá pra acelerar Bora lá. aqui. Esse carro aqui você comprou por quanto lá na concessionária? 7.200.000. Pode crer, velho. Esse tá um pouquinho salgado. Tem. Eu tava querendo pegar aquele outro. Já paguei 38 multas já. Eu tava querendo pegar aquele outro, tá ligado? Pagani? Não, Pagani não, outro que acho que é desse aqui, dessa mesma empresa, só que ela é, acho que é 3 milhões. Ah, o Aventador? É, Aventador, só que aquele mecânico gordão, ele falou que tinha um e falou que é ruim pra caramba. Ela é meio manca, hein? Deixa eu te falar. Minha mãe do céu, o cara ali capotou bonito, hein? Tá bem o cara aqui? Tá bem o cara? Você é louco, agora ele vai ter que chamar o mecânico. Ah, tem que chamar mecânico, não liga nunca mais esse carro dele aí, velho. O rico só cabe dois aqui, irmão. Chama mecânica aí, velho. Infelizmente. Você deu mal, o bicho capotou, ainda bem que tá vivo, né, velho? Tem que sair de Capotou pressa lá força, dentro do amém. carro, senão aquele carro lá explode. E aí, Tonhão, e a fazenda? Tá dando muito lucro aí? Tá suave lá? Rapaz, esses últimos dias tá meio ruim, né, mano? Depois daquele sequestro, e também esse trampo de caminhão novo aí, tá ligado? Tá meio que atrapalhando um pouco. Mas enquanto estiver dando lucro, a gente vai continuar ali, velho. Mesmo que seja um pouquinho. Deixa eu vir aqui da reta aqui de Pode trás. crer. Agora é a Sabe um hora da carro bom? verdade. Todo Ah, mundo tá comprando aí pela cidade. A McLaren. a McLaren, quanto que ela pega? Ah, nunca testei com ela não, mas todo mundo que tem fala bem dela. Mas esse carro aqui é outro nível, né, mano? Olha os detalhes desse carro, como é que é, Ah, velho. esse aqui é o carro do Que é Batman. isso? Meu Deus do céu, mano. Vamos ver quanto é que fica na reta esse carro aqui, Vai lá. hein? Você vai ver, a gente vai chegar lá em 5 segundos. Que isso, mano? 300? O ruim é que não dá, cara, porque aqui é pequena a pista, velho. Que é isso, velho? Vou tentar pegar a velocidade aqui e virando, calma aí. Essa aqui é bruta, mano.
200, 250, 270, 280. Não! Meu Deus do céu, fala que tem seguro esse carro. Tem, fica tranquilo, cara. Fala que tem seguro. Minha mãe do céu, o freio não funcionou, bicho. É, ela é meio sem freio também. Nossa senhora, ela vai ter que levar devagarzinho ali, velho. Antes que caia o pedaço dela, velho. Será que o mecânico vem aqui, velho, pra dar uma reforçada nesse carro? Será que o gordão tá na cidade? Eu não sei, eu tenho até o telefone dele, é bom. Eu, tá ligado? Eu sou mecânico, só que eu tô sem os equipamentos, velho. Eu posso dar uma mexida nesse carro. Calma aí, deixa eu ver se ele tá aqui. Deixa eu ver se eu ligar pra ele. Que merda, cara, foi frear o carro. Não tá, essa hora aqui, que é sexta-feira, acho que ele não tá aí, não. Putz, aí quebrou, chegou mano. Chegou um cara aí, ó. Chegou um cara aí, até longa a perna aqui. Ô Zeca, caralho! Viu, cadê o velho desgraçado? Ô Silva, cadê ele? Não tô achando. Ele tá lá na rodoviária lá, mano. Bateu, bateu o carro lá, o cara lá. Mas não tô achando ele. Na rodoviária da direita lá. Lá na rodoviária. Ah tá. Rapaz, e aí, como é que a gente vai fazer? Desgraçado isso aí. Acho que se eu levar até lá na oficina, eu posso estar consertado. Bora lá então. Como é que aguenta o bichão aí? Acho que aguenta sim. Meu Deus, baixa. Teve até a porta dele abrir de outro modo, né? É, outro nível, velho. Gostei pra caramba. Só tem que dar uma mexidinha no freio aqui que acho que dá pra melhorar mais, hein, mano. Será? Esse freio aqui, pô, fui frear ali, o bicho derrapou, mano. Relaxa que tá no seguro a bichona. Ah, pode crer, mano. Tá bem. Ih, ó o motor. Tá querendo fumaçar o motor aqui atrás, hein, mano. Bateu na frente, é o motor que sente? Que parada é essa? Vou marcar ali pra você a no Waze aí, vou marcar ali a... Tem uma oficina aqui perto, eu acho. Cadê? Vai. Marquei aí no Waze, ó. Tranquilo, vambora lá. Caramba, olha a merda que deu, cara. Só queria testar o carro do cara, mas ainda bem que tá no seguro. Ah, caralho, velho. Eu que fui olhar aí velocidade. Que é meu seguro aí nesse bagulho. Meu Deus, eu nem consegui naquele cara de bike, velho. Beleza. Aí, né, porra, o que que esse cara tá fazendo aqui desse lado, mano? O cara de bike ali caiu sozinho, mano. Esse cara tinha sido eu. Não, o pé dele enroscou ali na corrente. É, tem que pegar pra poder consertar, né? Pode deixar que eu pego ali. Ih, como é que é? Não é aqui a parada? Beleza, então. É aí, ó. Entra aí, ó. Entra mais aí, ó. Não, ali atrás. É ali mesmo? É aí, ó. Entra aí, tem essa porta aí. Ah, né? Sim, é que eu não vi. Essa oficina aqui, mano. Essa oficina aqui é nova pra nós. Deixa eu ir lá pegar a grana lá pra poder consertar, mano. Beleza. O cara aí vai cobrar bastante. Porra. Que merda que eu fiz, cara. Deixa eu consertar o carro do cara ali que eu bati, que isso antes que dá ruim. No seguro aqui, ó, acabei de falar com o Jaime aqui, o seguro é R$800 aí. 800 quanto? Só pagar o cara aqui? Aham, só paga aí. Tranquilo. Rapaz, agora sim, hein, irmão. Tá louco, vamos voltar pra cidade lá antes que eu danifique mais esse carro seu. E aí o seguro não cobre mais. Eu vou voltar por aqui. Vou marcar lá pra você. Vou voltar por aqui porque aqui é menos pedágio, tá ligado? Menos multa de trânsito. E esse cara aí, o que ele tá querendo? É, então. Fala aí, irmão. Vou botar no braço aí. Tá forte, hein, Ih, caralho. Parece um graveto, lá, tá pô. Parece um graveto. Só a capa, cara, da gaita. Bichão, tá só o pino da granada, fala aí. Rapaz, parece um gravetinho. Deixa eu virar aqui. Vai, irmão, decide onde você quer entrar. Esse carro aqui é fruto lá do... Eita, meu. Beleza. Aí, tá tranquilo, né, mano? Ah, eita, nós. É assim que carro nasce, então? Deve ser assim que o carro nasce, velho. Chegou ali, vem escareceamentos ali, mano, já era. Emprego aí de caminhoneiro, filho. Que isso, mano, quase que eu bato esse carro de novo, mano. O carro tava lá na frente, ou é meu olho, que esse carro do nada deu ré. Deu ré esse cara aí, os caras é tudo aqui. Esse negócio de caminhão ferrou um pouco mesmo, ferrou. Mas tá tranquilo, né, mano? É assim mesmo o mercado, né? Uma hora uma coisa sobressai a outra. Então. Tô tentando pensar em alguma coisa aqui pra fazer outro investimento, tá ligado? Dinheiro pra ficar parado. Quer fazer investimento junto aí, você aí? Você poderia começar um investimento junto aí. Então, é porque já tem uns caras já querendo investir, tá ligado? No momento. Só que eu tô pensando em alguma coisa pra esse dinheiro render. Tem um investimento bom. Ah, mano, aí me quebra, mano. O que que esses caras tão fazendo? Olha isso! Que isso, mano? Os caras jogam o carro pra cima.
Os caras ficam em choque quando vê uma nave dessa aqui. Fica com invejinha e quer pegar aqueles carrinhos de 10 mil e bater nesse aqui, mano. É, então. Esses caras aí, esses loucos aí. Sabe o investimento que eu acho que daria certo? Qual investimento? Alugar caminhão. Fazer uma empresa de alugamento de caminhão. Alugar caminhão? Será que isso dá certo? E daí, mano, todo mundo tá. Vejo direto aí gente perguntando se alguém aluga caminhão. Pode até ser, tá ligado? Comprar uns caminhão e botar pra alugar, mano. Pode até ser. Só que o investimento tem que ser alto, né? Vou comprar caminhão, hein? Caminhão tá o quê? 700 pau lá na loja? Depende, tem caminhão de 800, 600, 500. Isso que eu te falei aí, ó. Nós pode ser sócio do bagulho, tá ligado? Entendi, entendi, mano. Eu vou aguardar essa parada aí. Qualquer coisa, você passa seu número aí que eu te ligo. Qualquer coisa, mano. É uma ideia boa, tá ligado? Comprar vários caminhões e alugar por aí. Não é ideia ruim, não, velho. O pessoal tá tudo pegando caminhão, caminhão, caminhão. Aí o cara aluga com nós, em vez de comprar. Sei lá, aluga por uma semana. A gente cobra, sei lá, 100 mil, tá ligado? A gente aluga 100 mil um caminhão. Porra, o cara tem uma semana pra usar aí, mano. Já era. Eu vi aí, mano. Esse cara tão fora da lei hoje, né, mano? Não vi nenhuma polícia aí também, senão já era. Senão já ia prender todo mundo aí. Cadê meu carro? E o Samu não guardou? Ah, vou ver com esse Samu aí, mano. Eu falei pra ele olhar meu carro, impossível, velho. Vamos lá falar com Nossa, ele. que carro bonito, velho. Você é doido, velho. Malandro. Demais. Deixa eu ver onde tá meu carro. E aí, Samu, onde que tá meu carro, Samu? Eu não sei não, eu só fui socorrer agora um carro. Cheguei mesmo agora junto com o senhor. Meu Deus do céu, pegaram meu carro aqui, mano. E também acho que E pegaram ela daqui uma passou mal? ambulância, senhor. É que aqui tinha uma ambulância e eu tive que pegar a S4. Porque também tiraram daqui outra ambulância quando eu cheguei. Entendi, entendi. Será que não Aí deixaram na tinha. garagem lá? Pode ser que deixaram, né, mano? Talvez Peraí, veio um deixa eu cara passar aqui e meu número aqui pra você rebocou. rapidinho. Ah, é, passa o número aí. Malandro, olha esse Me avisa carro, aí quando puder falar aí. tio. Calma aí, deixa eu pegar seu celular. Fala aí seu número. É 16 66 88 68. 16 66 traço 88 68. E qual que eu boto o nome aqui? Ah, bota meu nome aí na cidade mesmo, é Francisco aí. Na cidade, na vida, né, porra? Tranquilo, irmão. Já anotei aqui. Aí, se eu decidir, eu entro em contato com você, tranquilo? Pode crer. É uma Olha o cara carona dando lá pra garagem? meiotinha ali, ó. O cara dando meiotinha ali. E chegou outro carro aí, ó. Tá dando uma empinada? Sai daí, Cuidado velho. aí. Vai morrer, velho. Vai bater a cuca e vai morrer aí. Já tá Ixi, velho cara mesmo. loucão. Pega, canalha, pai. Quer uma carona lá pra garagem pra ver se o Não, carro tá lá? tranquilo, tranquilo. Tá, você é ali do lado ali, eu vou lá então. Valeu aí, mano. Belo carro esse aí seu, hein, mano. É nóis, hein, caralho. Valeu aí. Qualquer coisa, dá um Falou. salve aí. É nóis, é nóis. Caralho, cara ali. Carrinho top, hein? Gostei, mano. Vocês pediram pra fazer um teste, né? Eu vi nos comentários. Ah, pede alguém que tem um carro fazer um teste. Então eu fiz o teste. Aquela ali é aquela de 7 milhões, mano. 7 milhas, cara. E eu bati no carro do cara, velho. Ainda bem que tinha seguro. E meu carro? Tomara que esteja ali meu carro, mano. É que na real o carro some, cara, quando você fica muito longe, só aqui, né? Em outras cidades que isso não acontece não. Você pode até sair do jogo e voltar que o carro fica lá. Aqui é o que a base eu acho que tá um pouco desatualizada ainda. Aí some. O cara já tá ali já. Eu vou ter que ir lá na fazenda dar uma verificada, né, mano? Que eu não fui lá ainda não. O coisa tá lá, né? Ele falou que ia pra lá o segurança. Tem que ver se ele pegou já alguma coisa, pegar a grana com ele. E eu não fui lá nos colombianos para verificar a parada. Ah, deixaram o carro aqui, deixaram o carro aqui. Aê, caralho. Acho que foi o Samu que levou ele aí. Pode Ô, crer, Tonhão. pode crer. Fala aí. Parceiro, eu duvido dar um grau melhor que eu na meiota. Um grau melhor do que você na meiota? Eu acho que eu não tenho Na meiota, mano. meiota. Eu não Aqui, ó, vem tenho essa aqui, pô. XT. Eu tenho uma outra Vem ali. cá. Pode Eu tenho pegar essa essa, não ali. tem problema. Meu Deus, o cara tá me desafiando, mano. Rei da meiota. Tá ligado que eu já ganhei campeonato isso aqui, né, irmão? Valendo 50k, mano, na meiota. Aonde é que Agora você isso tá? aqui, ó, essa moto aqui é do grau. Tem que ser de meiota, tem que ser de meiota. Não, tem que ser de Desafio é de meiota. meiota, mano. Essa aí não vale, essa aí é muito fácil. Essa Essa aqui aí é é do grau. fácil pra caramba. Tem que ser de Vai, meiota, vai caralho. aí, ó. Nem Ei, seu consegue, anjo do mano. caralho. Ah, os caras é Sou novo, policial. sou Vira a garagem aqui, novo vai no lá. grau. Nossa, o que é que Demora faz aqui então, aqui dentro? O vai. quê? Vai na retona, vai.
50 mil valendo? Aí. Ó, três tentativas. Tocar no chão já não vai. Ó, tocou uma. Tá tranquilo, tá tranquilo. O cara tem meiota. Ah, calma aí. Deixa o cara tirar esse carro rosa daí. O cara tá botando um obstáculo, mano. Vai lá, caralho. Grau do Tonhão. Vai lá. Vamos ver se ele manja. Aqui fica mais tempo no grau. Que isso, ó. Mano. Calma aí. Essa aqui é muito curta. Mais uma vez, ó. Demorou, calma aí então. Essa aí foi mais longa. Aí, minha demorou, agora eu quero ver você, vai lá. Vamos ver esse cara aqui, como é que ele é na meiota. O que tá acontecendo aqui é um campeonato de grau? Não, diz ele aqui que sabe dar grau pra caramba, quero ver. Até agora eu não vi nada. Peraí, então. Não, peraí. Tranquilo. Que é? Que você tá nem pra fora? Pera aí, parceiro. Vai te sequestrar. Aí não vale. Ah, que isso? O motor tá desligado, mano. Grau. O motor tá desligado. Não vale isso aí não, ele usou a lombada. Não. Aí não vale. O motor tá desligado, mano. Que não, é tá isso? Tá desligado não, tá andando aqui, ó. Acelerar aqui, ó. Tá Ixi, andando Maria, o quê, mano? Tem como isso aqui não, mano. Botou a motoca pra dormir. Não. Não tem como isso aí não. Vai lá, mano. Você tá doido? Valeu, isso aí não. É mentira, mano. Isso aí não vale, não. Eu quero ouvir o barulho do motor, mano. Caralho, vai tirando. Tem que ouvir o barulho do motor, pô. Senão eu pego uma dessa aqui, ó. Eu pego uma daquela ali que o cara acabou de guardar, eu vou até lá na fazenda e volto, pô. Até lá na China, caralho. Aí, viu? Ficou nem um segundo com o motor. Mas aí, ó. Não, peraí. Mas aí, Tonhão, vou fazer uns corre aí. Qualquer coisa, você me dá aquele salve lá daquele nosso bagulho, tá ligado? Tranquilo. Valeu aí, caralho. Fugiu dos bichos de novo, vem. Olha lá, o bicho tá fazendo zerinho com a motoca lá, ó. O motor tá desligado. Você não tava lá no asilo lá? O que aconteceu? Você deu fuga de novo? Ei, vai calar a boca, o caralho. É inveja. Ó, já saiu o... Pegando, não precisa nem ligar. O motor tá desligado, deixa eu dar um grau nessa motoca aí. Vai lá, quero ver se faz melhor que eu, então. Ih, caralho, que merda é essa? É rodízio? Virou rodízio. Você tem que ir lá na fazenda. O cara tá falando que o... Que segurança tá fazendo a coisa errada, mano. Já volta aí, calma aí. Deixa eu ir lá na fazenda lá. O que que tá acontecendo? Não sei, né? O colombiano mandou mensagem, eu acho, velho. Eu não sei se eu tenho algum colombiano aqui. O colombiano mandou mensagem falando que o segurança tá fazendo a coisa errada lá. Deixa eu tirar o pé aqui, tem uma multa. Tranquilamente, vambora. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui na frente aqui, ó. O problema. Vamos verificar o que que é isso. O que tá acontecendo? Muito carro aqui. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Opa, falei. Opa, patrão, tu conhece esse cara aí, irmão? Deixa eu ver aqui. O cara tá entra de ré, entra de ré, digo pra parar, não para. E agora que eu tinha satisfação, tive que furar o pneu no cara, né? Particular, irmão. Certo? Calma aí. Caralho, mano, esse carro seu tá muito rebaixado pra ficar aqui, velho. Cuidado aí. A gente tem que explicar pro cara, mas ele é cabeça dura, pô. Tranquilo. Pode deixar que eu resolvo aqui. Pode ficar tranquilo. Deixa eu tirar minha moto aqui. Meu Deus do céu, mano. O que esse colombiano de porra tá fazendo aqui, velho? Tá querendo me complicar ou porcaria? Viu, patrão? Se o cara tentar qualquer coisinha contra tu aí, ó. Tá vendo esse moto? Não, pode ficar tranquilo. Qualquer coisa eu dou um grito aí. Se liga. Não, pô, se liga. Tá vendo esse moto à esquerda aí? Então, tem uns mano ali e tem um mano de área lá em cima. Qualquer coisinha só dá um grito aí. Tranquilo. A gente já alveja aquele viado ali. Valeu. Já é nóis. Vambora, gurizada. Entra no carro aí, irmão. Vambora ali, ó. O amigo furaste meu pneu, irmão. Eu tenho 6 mil, irmão. Consegue arrumar meu carro? Consigo, depois eu dou uma arrumada aí. Fala aí o que você tá querendo falar, irmão. Mano, eu chegasse lá fazenda, irmão. Tu amigo atiraste meu carro sem falar nada comigo, irmão. Em la cidade espera. Mas você tá brincando, irmão. Olha como é que tu entras em minha fazenda, irmão. Todo encapuzado, irmão. Mas, irmão, eu estou aqui disfarçado, irmão. Tu amigo não falaste nada comigo, irmão. Sim, irmão, mas não pode entrar em fazenda todo mascarado, irmão. Tem muitas pessoas entrando aqui na fazenda para roubar, por isso que de vez em quando tem algumas balitas por aí, né?
tu viesses para cá, mano, os homens tu ficaram me ameaçando, mano, xingando várias vezes, mano. Quando você vai na minha casa, mano, na casa de meus amigos, eu trato você muito bem, mano. Eu quero que... Sim, mas todo mundo aqui é tratado bem, irmão. Só que os seguranças ali são... Muito, irmão. Sim, mas aí você tem que ver... É que cê, como eu falei pra vocês... Eu já deixei avisado, não é pra entrar mascarado na fazenda. Entrou mascarado ali, os caras vão... Porque o cara não consegue saber quem é que tá atrás da máscara, né? Sim, irmão, mas... Eu não tenho arma nem nada, irmão. Só o homem chegar... Sim, mas aí como é que ele vai saber, tá ligado? Como é que eles vão saber? Você tá todo mascarado... O homem estava muito longe, irmão. Eu nem vi esse homem. Sim, mas aí eu vou dar uma olhada depois ali, eu vou conversar com eles lá. Mas você queria fazer o que aí na fazenda aí? Eu estava querendo falar com você que lá à noite hablaremos com as pessoas que fizeram os sequestros, certo? Sim. O Marechal hablaste, vamos falar com todas as pessoas e devolver o dinheiro. Ah, tranquilo, tranquilo. Hablaremos com as pessoas que fizeram o... Mas é hoje à noite você vai falar com eles? Mas vocês vão querer. Vocês vão falar comigo também hoje à noite ou vai ser amanhã? Pra gente resolver isso. Mano. Eu não sei, mano. O Marechal Abrastes que hoje à noite falaremos com as pessoas, irmão. Ah, sim. Caso. Eu vou mandar uma mensagem no aplicativo para o Marechal. Qualquer coisa eu aviso a você que. Para comparecer na FARC. Ah, tranquilo então, qualquer coisa. O Marechal ele tem meu número também. Qualquer coisa é só me dar um toque, tranquilo? Ah, sim. Certo. Agora esse carro mano, seu aí. Como arrumar meu carro? Calma aí que eu vou ter que dar uma olhada aqui, irmão, porque eu tô sem equipamento. Deixa eu dar um ver. Deixa eu ver, tá com pneu. O pneu do carro parece que tá bom, mano. Sim, eu creio que tu hombre destes um tiro. Eu acho que dá pra levar lá sim, dá pra levar na oficina lá, calma aí. Deixa eu deixar minha moto ali. Meu Deus. Eu vou ir com o carro devagar. É, leva o carro, pode levar, leva o carro ali na entrada ali. Eu vou tentar, mano. Tranquilo. Pô, foda esse cara mascarado, mano. Não pode vir aqui com essa máscara do caralho. Por que que eu tô solicitando porta-mala, mano? Lá pra guardar consertar ali pro cara, mano. Eu tô sem equipamento, tô sem as paradas, tá ligado? Já que ele já tá deve ter. É que eu tô sem um trampo, tô com trampo de leiteiro, mano. Até eu ir lá e voltar. Aí o botão já tá ali pronto, já faz a parada, tio. Cheguei. Pode deixar ele entrar aí, ele. Vou consertar ali o pneu do carro dele lá. De boa. Pode entrar, pode trazer. Arrastar no chão, velho. Nossa, vai arrastar bonito a sua. Aí, pode deixar aí. Tá vindo um cara aí pra dar uma olhada no seu carro aí pra mim? Porque. Eu deixei. Mano, eu tenho que tá. Que o segurança acabou de falar para mim. Não, não ouvi. Me ameaçando, irmão. Eu creio que tenho que fazer uma visitinha em la fazenda. Não, irmão. Você tem que tirar a máscara quando vim aqui, irmão. Porque aqui não pode entrar de máscara, mano. Infelizmente. Ou não e entrar aqui, irmão. Me ameaçando, irmão. Não tienes nada a ver com a máscara? Não, irmão. Aí eu já não sei, irmão. Não sei se você está tendo algum problema com ele, pro passado. Mas aí eu já não sei, irmão. Então, aí eu já não sei, mas tá tranquilo. Eu vou dar uma olhada, depois fala com ele lá, pode ficar tranquilo. Sim, tranquilo. Deixa eu ver se o rapaz tá chegando aí, calma aí. Vou chamar meu cachorro aqui. Cadê o cachorro? Olha o cachorro. Tá com fome não, né? Deixa eu ver se ele tá com fome aqui. É. Alimentar. Não, tá de boa, 79. Tá tranquilo. E aí, gordão, sobe? Opa, gordão. Tá de boa? Tô de boa. Opa, falaram que tava me procurando? Sim. Então, esse cara aqui, ó. Ele tá com o pneu furado, mano. Só que eu tenho que ir lá renovar, tá ligado? A parada lá da licença da mecânica ainda. Aí que se pudesse dar uma mexida aí pra ele aí. Claro. Qual o pneu que tá furado? Eu não sei qual é o pneu que tá furado aqui, irmão, que eu não... Não tô achando aqui, porque pra mim tá. É esse aqui de trás, eu vou falar. O homem ia sopra quando murchar, você vai saber qual era. Deixa eu tirar meu cachorro daqui, vai atrapalhar você. Vem. Vem, Toninho, vem.
Vai passear, ô, vai véio. Passear. Fala, verdão. Se quiser dar uma volta com o carro lá, vai lá, só deixa na garagem depois. Vai embora. Pode vai, deixar. Vai. Vamos ver se o carro é bom. Deixa eu dar uma olhada aqui por baixo. Que isso, mano? Você não vai entrar aí, mano. Rapaz, como é que você entrou aí de baixo, mano? Do que quebrado, hein, irmão? Pode dar a mão. Olha o carrão do cara aqui. Mano, gordão fumando status? Tá louco, sim, porra. Ô, gordão, tá transmitindo energia, quer que ela mano. Nas tá, peças ali? Tá ficando até alto, velho. Tu quer que ela ajude nas peças lá, pra... Ajuda nas peças? Que eu vejo no computador? Pelo lá, eu acho que é só trocar o pneu. Pelo que me informaram. Eu vou. Tranquilo, eu vou calcular pra tu ali rapidão. Claro, deixa eu sortar essa roda aqui. Aproveitar e olhar as câmeras de segurança já também. Aí, cara, você tá fazendo RPzinho aqui, mano. Deixa os caras, mano. Nossa, tem um que tá com energia. Olha a energia! Tá vazando energia do carro aí, eu acho, hein. Olha. Tira o parafuso agora. Você tem a máquina ou... Malandro! Eu tô energia, na chave, caralho. Tá energizado o carro aí, mano. Não para, cuidado. Eu tirei o que era essas lâmpadas de... Ô, gordão. Beleza. Olha o cara lá sentado lá pesquisando o peso. Qual tipo de pneu tu vai botar ali, mano? Esportivo, como que é? De borda fina. É isso aqui, ó. Tá, deixa eu pesquisar. É isso aqui, ó, da parte superior direita ali. Vê quanto que custa aí. Ah, ali, tranquilo, aqui, ó. É aquele ali, aquele ali. Já tá pegando lá já. Deixa eu checar as câmeras de segurança aqui também. Deixa eu botar o login assim. Engraçado que a peça já chegou, tá ligado? Pô, o cara tá digitando bem ali, hein? Fez curso de datilografia, tá ligado? O Gordão tá ali, só consertando o carro do cara, mano. Porque ele nunca mais agia aqui com esse carro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas vacas. O cara ali pegando leite, tranquilamente. Deixa eu ver aqui, tudo de boa, fazenda. É, guys. Hoje tá tudo tranquilo, amanhã então, aparentemente a gente vai pegar nosso dinheiro de volta, hein. E vai dar ruim pros caras lá, mano, vamos ver. Eu acho que é viado no sistema ali, pô. Deve ter visto de baixo, tá ligado? Pneu acho que é mais barato. Será, mano? Quanto é que ficou? Quanto que era o pneu ali que tu olhou ali no sistema? O pneu... É... traseiro, esquerdo? Bora, deixa eu ver. É... Eu acho que eu não reparei não, deixa eu ver aqui. Eu deixei salvo ali no monitor da direita ali, ó. Ô patrão, não queria te falar nada não. Tudo certo. Mas o... Dois conto. Falei. Tranquilo. O gordão ali, ó. Baixou lá, mano. Baixou lá no PC, pô. O que a gente faz com ele? Baixei nada, é mentira. Calma, cuidado. Dois contos o pneu. Vai brisar depois. 2000? É, aqui pneu é diferenciado. Claro, 2.500 com mão de obra. Exatamente, aí tem só mão de obra, né? 2.500. Eu tenho 6 mil. Cuidado que você chorou. Eu quero pagar 6 mil. Tienes como? Claro, aceitamos gorjeta sim. Quem é que recusa gorjeta? 300. Quem que recusa gorjeta, né? Só se for meu burro da cabeça. Para comprar. Ô, gordão, depois não gasta aí o trocado aí, ó, naquela bote lá, pô. Com as primas, tá ligado? Com as primas, pô, gastar com as primas depois lá. Certo, claro. O carro está arrumado. Já é. Aí tá tudo tranquilo, tá então. Irmão, não pode fumar aqui dentro não, pô. Fuma lá fora, lá. Não pode fumar, não. Fuma ali fora, ali, ó. Falou, irmão. Vai lá, é nóis. Sem problemas, desculpa aí. Ah, tranquilo. Cadê minha McLaren, velho? Mas você emprestou pro cara, não, velho. Eu quero chamar alguém, chupa pra ela. Desce da bora, moto, mas como é que eu vou voltar embora? Bora que eu dou uma carona ali. Ah, tá, vocês estão em dois, como é que eu vou dar carona? Pô? Tô de moto. Falei, pô. Ah, a gente, coloca a carona pra mim, eu deixo a táxi. Tá louco? Eu chamo o táxi. Ah, pode tirar a máscara aí, mano, por gentileza. Pode tem que andar sem máscara aqui, irmão. Sem máscara. É, sem máscara. Tira aí. Ô, cara, tem uma máquina ali, caralho. Tem uma máquina de comida ali. Ô, guardão, deixa eu falar com isso que você também que esqueci, guardão. Ah, tá. É... Tentar elaborar, tá ligado? Um evento aí pra gente poder gastar outra parte lá, mano. Dos 200, que é aí... Valeu, guardão. Na verdade, quer fazer agora? Hoje? Agora? Acho que agora não. É, porque, tipo, tô querendo fazer uma parada diferente, não corrida de carro mesmo, tá ligado? Tentar elaborar alguma coisa diferente. Ô, Tonhão, posso te dar uma ideia? Ideia sempre é bem-vinda. Tonhão, graça, bagulho então? Que eu já tive, eu já pensei, é evento de drift. Mas carro de drift é caro. É muito caro, ninguém vai ter seu carro. Ah, mas o que importa é...
Mas não com carro de drift, com qualquer carro, entendeu? Não, mas aí o carro de drift ganha, você vai lá. Ah, mas aí o esquema é proibido carro de drift. É só carro popular, carro normal. Mas aí não faz sentido, e pô. O esquema não é proibido, corrida. Proibido carro de drift e drift. Quem faz drift mais bonito. Pra isso que serve o carro de drift. Exatamente, ó. Não faz sentido isso. Ah, caralho, mas aí isso me complica. Tá ligado que nós só na pista lá, tem outra aplicante na cidade. Como é que é? Não entendi nada. Outra... Será que sai com cigarro na tem, boca tem aí? Outra pista. Tem duas pistas na cidade. Dá pra fazer na outra pista, uma corridinha. Mas aquela outra pista é muito maior, grande, eu tô ligado. Carro mais rápido. Faz uma aquela volta só, quem chegar primeiro ganha. Mas aquela é maior e é perigosa, mano. Tipo... É, ela é perigosa. Uma vez eu me acidentei lá, foi feio. Eu já fiz corrida lá, tá ligado? E eu quase que me ferrei. Na real, tem uma parada kart, tá ligado? A gente podia fazer de kart, só que pouca gente tem kart aqui, né? É, falar nisso, eu queria um kart pra comprar, você não tem um pra vender? Rapaz, eu tenho um, mas eu conheço um cara que vende um kart, eu queria comprar um kart ou uma carroça. Tem um amigo que... Pode crer. Eu tem um amigo que tá vendendo um kart, não, tem um kart carroça, ou carroça, eu não vendo mesmo. Então, aí a gente tem que ver essa parada aí, tentar elaborar um, pra gente poder gastar esses outros 200, mano. Porque senão os caras vão achar que eu vou pegar. Uma bicicleta. Aí, ô, outra Gordão, coisa. Se quiser, eu te vendo meu kart por 550 mil. Tá louco? Porra, é um kart, é mano. O mais barato que você vai achar. Mais caro do que meu carro. Pior que tô vendendo. É que kart é raridade, né? Ah, Tonhão, acho que pior que você é, amigo. É kart. Se não me engano, o prefeito distribuiu aí pra alguns cidadãos no aniversário da cidade. De não sei quantos anos. E eu peguei um. Aí é uma raridade. Pra ser sincero, 500 mil tá até barato. Eu vi o cara que. O kart tá sendo avaliado em R$1 milhão. Caramba! Claro, eu tava. Ô Gordão, deixa eu te falar aqui. Você conhece alguém que tá se candidatando a prefeito aqui na cidade? Acho que o índio tava se candidatando. O índio tava? Eu não fiquei sabendo disso, pô. É. Então, se eu não me engano, só tem dois candidatos dessa vez agora. É, então, é que eu decidi que eu não ia participar. Agora tá vai ser vai ou racha, né, piazada? Que... Então, se for um índio, vai ficar bom. Não, Batista. Nem sei não, quem é índio, prefeito. Caralho. Índio é meu segurança aqui. Ele tá tranquilo, que eu tenho que. Eu tenho que pegar um prefeito desse aí pra conversar, pra botar um portão aqui na fazenda, tá ligado? Um muro em volta. Pra poder cercar aqui, velho. Aí tinha que ter. Pegar um candidato desse a prefeito, aí eu vou apoiar o cara, né, mano? E pedir pro pessoal daqui da fazenda votar nele. Mas eu vou ver se o índio tá nessa aí, mano. É, ele falou pra mim que você candidata. Pedir foto, mas daí fala com ele lá, não sei se ele ainda vai. Pode crer. Então faz o seguinte, tenta pensar em alguma coisa aí maneirinho, que eu também vou pensar aqui. Aí quando você tiver algo em mente aí, me dá um toque. Aí a gente tenta organizar isso. Claro. Aí. Tranquilo? Então eu vou lá então. Era só isso que eu queria falar comigo? Ô, tem como dar uma carona na garagem? Bora lá. O cara vai a pé aí? Toma lá. Meu, velho, eu sempre sei fazer normal. Eu tenho um amigo na cidade, pode ficar tranquilo que ele vem me dar uma carona. Caralho, mano. Falou aí, Gordão. Rebaixou mais. Tô indo pra lá, irmão. Quer uma carona aí? Ah, aceito também, caralho. Vamos lá. Beleza, vamos aí, então. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uma semana. Deixa o like, o cara tá ali. Não tem um capacete sobrando aí? Então valeu, falou e até o próximo vídeo. Pode ser que seja o da Colômbia ou já é o evento. Acho que não. É, então. Hoje aproveitar a viagem. Então, valeu, falou. Aquela história que você me falou ontem, aquele telefone.